Fala, Dinho. Como é que tá, meu parceiro? Tudo bem? Saudade de vocês também, cara. Espero que tudo esteja bem com vocês aí, tá? Um abraço, um beijo. Amo vocês. Espero ver vocês em breve. Falou? Vambora. Aí. Um abraço, cara. Domina o meu coração. Eu fico sem saber o